essa maravilhosa Eu Acho que M5, que a gente começa mais um vídeo top no canal. Não se esqueça, nossos patrocinadores estão na descrição. Todo dia tem vídeo novo, são 2 vídeos por dia. Deixa aquele like, se inscreve no canal e bora curtir, mano, os carros mais tops de São Paulo. Tá me zoando, que passou puta carro raro e maravilhoso, você me filmou um Porsche que passa 500 em cada piscada de olho. Ah, eu pensei que era um Fusca ali. Você é uma vergonha da profissão. E essa Porsche parece que tá desligada, passando. Híbrida. Mano, olha que louca essa BMW. Ah, não é uma BMW não, é um... Que carro que era esse? Parecia um Chevette ou um... Sei lá, uma BMW, uma Mercedes. Tô confuso, galera, comenta aí, que carro que era esse? Gostou do ronco, né? Faz assim, ó. Vai no Loja Grupo CPS Auto, que tá na descrição, ou no Instagram, Torque Voo Oficial. Eles têm remap, piggyback, gas pedal, pra você conseguir economizar gasolina, ganhar segurança. Tem de tudo, rapaziada. E seguidor tem desconto, cupom Dump Brasil, fechou? Vai lá. Boa sorte. E ó, meus carros são preparados por eles, hein? Bonita essa cor, hein? Você vê, né? Tipo, a gente já viu ela na Porsche 911. E não fica tão bonita igual na SUV. Na SUV ficou bem bonita. Ali, é, faz isso, agora cala a boca. Você vê? Tá olhando o que, mano? Bateu o carro, tá usando de farol de milha, farol, retrovisor, para-choque, qualquer coisa, vai nas acessórios, irmão. É o melhor custo-benefício que tem de longe. Tem aquele link deles na descrição. Vai lá que você não vai se arrepender. E meu Jetta teve peças dele, meu SI já tem peças deles. Os caras é bom, os caras é bom. O Dubzinho tá dando dica, hein?
Parece que tá dando curto no carro. Somzinho estranho. Você quase passou do limite da via, toma cuidado, tá? Opa! É mais um dos envelopados, que desse vídeo aqui já teve alguns, mas todo dia que a gente vê tem vídeo, tem carro envelopado. Tá tendo muito carro envelopado agora, tipo, no meu Jetta eu paguei 2.600, vale muito a pena. Então, se você quiser envelopar, tem material da Altac, eu indico, tem o link na descrição, tem o Instagram deles também. De longe eu vi um Opala, velho. Esse 147 aí que passou. Eu vi de fundo e falei, é um Opala muito louco. Volta aqui, cara. Agora a coisa ficou séria, hein? Brincadeira, mano. Ah, que saco. Esses carros velhos ficaram na frente. Turbão, é turbo essa porra. Sleeper do caralho. Oi, com a bandeira do Brasil, esse é patriota. É dos meus, eu sou patriota. Opa!
Olha o Kinder Ovo. Ah, tô ficando confuso, não sei o que eu gravo mais. Quando é assim, o que eu faço? Quando passa 500 carros top? Cala a boca e grava, é pra isso que você é pago. E não vem mexer o saco não, faz seu trabalho e vira a câmera pra lá. Atenção, senhoras e senhores, esse momento é de muita violência. Tire as crianças da sala. Rapaziada, lembra que a gente postou um vídeo algumas semanas atrás? Coloca aí a visualização, rapaz, o Gabriel, pra galera ver, que deu, acho que, sei lá, umas 20, 30 mil visualizações, todo mundo quis ver. Uma BMW que supostamente era de veludo. E todo mundo ficou discutindo qual que era a cor. Se era lá aquela cor rara da BMW, black, alguma coisa assim. Se era de veludo, se era alguma coisa semelhante. Vamos lá trocar uma ideia, vamos fazer um take do carro e trocar uma ideia com o dono, bora lá. É, mas essa aqui como é que fala? Eles colocam uma camada de Vanta Black. Nossa, é muito louco. Ficou bem legal. É a única que tem no Brasil. É. Sensacional. O material é tudo lá de fora também. Muito bom, gosto, parabéns. Valeu, brigadão. Parabéns aí, valeu. Obrigado. Rapaziada, tá indefinido, diz o próprio proprietário que realmente é a Jante Black e é um bagulho único no Brasil, só tem ela. É uma M5 maravilhosa, mano, aquelas pinças douradas. Ou o disco de freio gigantesco, mano, tudo pretão. O bagulho à noite, velho, deve ser até difícil de ver o carro. Eu achei do caralho, comenta lá embaixo o que você achou, mano, dessa exclusividade que a gente conseguiu achar pra vocês.